em apenas 23% dos grupos prioritários imunizados. E mais, atualmente os idosos representam menos da metade dos internados em UTIs. Na região, frentes parlamentares reúnem esforços para que Universidade Federal de Santa Maria e instituições chinesas apoiem Hospital Regional de Palmeira das Missões. E agora as manchetes da segurança pública. Após ter motocicleta furtada e juiz é vítima de golpe, e brigada militar prende dois indivíduos por tráfico de drogas e porte ilegal de arma de fogo em Ijuí. E no esporte, Douglas Costa vai ser espectador ilustre do último confronto válido pelo Campeonato Gaúcho e mais decisões regionais movimentam o final de semana. É a seguir a partir das 12h25 no Atualidades Schirman. Repintura Automotiva. Acerte a cor no Leão das Tintas, que adquiriu moderno equipamento que identifica a cor exata, diminuindo custo e tempo. Em promoção, mata corrida balde de 25 quilos, R$ 47,90. Leão das Tintas, integrante do grupo Incores. Na José Bonifácio, esquina com a Avenida 21 de Abril, telefone 3332-7799. Fixação de grãos online no aplicativo 3tentos. É muito mais rápido, prático e 100% seguro. Com o app 3tentos, você pode consultar dados de gestão e vender seu grão sem sair de casa. E o melhor, em pouco tempo, o dinheiro vai direto na sua conta. Vá até uma unidade 3tentos mais próxima e informe-se com nossos consultores. 3tentos, sempre parceiros. Procurando alta produtividade, sanidade e rentabilidade para sua lavoura? Conte com o portfólio da Brevante. Sementes de milho, soja e sorgo, desenvolvidas com as mais avançadas técnicas de melhoramento e biotecnologia, a partir do maior banco genético do mercado. E com uma equipe de representantes e parceiros comerciais prontos para acelerar o seu sucesso. Brevante Sementes, a combinação perfeita entre genética e tecnologia. A vida é nosso bem mais precioso. Cuidamos dela todos os dias, mas ela passa. Crescemos, nos descobrimos e com nossa família vivemos ocasiões inesquecíveis. A funerária Ademir e Filho está 24 horas todos os dias com você nos momentos difíceis, trazendo a confiança e o respeito que você merece. Funerária Ademir e Filho, respeito, consolo e conforto nos momentos de dor. Rua Eduardo Gás, 230, telefone 3308-1558, Ijuí. Investir em imóveis é sinônimo de segurança e rentabilidade. Invista com a imobiliária Exatos Imóveis. Novo empreendimento no centro de Ijuí. Residencial Seychelles. Apartamentos de 2 e 3 quartos, com 2 vagas de garagem com infraestrutura completa. Unidades promocionais por R$ 290 mil. Ótimas condições de pagamento, inclusive plano safra para produtores rurais. Ligue 3333-7853 em Ijuí. Você está a fim de comprar um fogão a lenha? Quer qualidade e durabilidade? Então deve comprar direto de fábrica. Para ter o verdadeiro e original fogão a lenha em aço inox da marca Veidt, basta ligar 55 35 35 22 11 em 3 de maio. Vou repetir, 55 35 35 22 11 em 3 de maio. Entrega para Ijuí região sem custo de frete. Veidt, a marca original de fogões a lenha inox. Produtor de leite e de carne, aproveite o período de inverno para produzir silagem de alta qualidade. A Gaspagro dispõe de trigo silageiro para a produção de silagem, com alto teor de proteína, possibilitando a realização de 2 cortes. A Gaspagro comercializa sementes de milho das marcas Pioneer e LG para a produção de grão e silagem, com tolerância às doenças provocadas pela cigarrinha do milho. Gaspagro, tradição, insumos modernos e orientação técnica atualizada. Telefone 3332-6102.
No Mercado Tabioso de Juricaba sempre tem boas ofertas. Agora você compra... Café Iguaçu 200 gramas, R$10,99. Polpa de tomate Olé 520 gramas, R$1,99. Amendoim Bela Dica 400 gramas, R$3,99. Papel higiênico Bob Folha Dupla com 12 rolos, R$10,99. Farinha Cotriflor 5 quilos, R$12,99. Aproveite estas e tantas outras ofertas do Mercado Tabioso, em frente à Praça de Juricaba. Temperatura em 16 graus, 12 horas, 6 minutos. Progresso, serviço de interesse público. Steel é na Central da Construção, agora com campanha especial em toda a linha de roçadeiras. Preços e condições imperdíveis, pagamento direto para 20 de junho ou em até 5 vezes pelo preço à vista. E ainda, 3 revisões gratuitas na loja. Central da Construção, 17 anos realizando sonhos, edificando resultados. Avenida 21 de Abril, 1225, telefone 3332-7586, Ijuí. Desde o princípio, a Seriluz buscou levar energia de qualidade. Isso sempre dependeu das forças de seus associados, gestores e colaboradores. Mais do que nunca, seus investimentos em redes e usinas mostram sua importância, permitindo que você siga investindo. Fique tranquilo. A Seriluz segue ao seu lado pensando na qualidade da sua energia. Pode confiar. Seriluz. Energia para a vida. A Cooperativa Regional de Energia e Desenvolvimento Ijuí Limitada, Seriluz, informa aos seus associados os seguintes desligamentos programados para manutenção preventiva da rede. Em Ijuí, nas linhas 5 e 6 Leste e no Parque Havaí e ainda em partes das linhas 7 e 8 Leste na terça-feira, das 9 às 12 horas. Em Ijuí, no bairro Universitário, nas ruas do Comércio Germano Guilherme Brett Schneider e em partes da Rua do Bosque na terça-feira, das 13h40 às 17h45. Em Ijuí, em partes de Rincão dos Brise e de Alto da União na quarta-feira, das 11h30 às 17h30. O Departamento Técnico da Seriluz solicita que, por medida de segurança, a rede seja considerada energizada no decorrer do período, pois o retorno da energia poderá ser antecipado. Os serviços somente serão realizados se as condições climáticas permitirem. Seriluz, energia para a vida. Agradecimento e convite para a missa. Sogra Amélia Schneider, esposo Alessio Schneider, filhos Juliane, Rafael, Ricardo e Luísa Schneider, genros Marcelo e Iago, noras Keuri e Luísa, netos Tainá, Elano, Marianita e Estela, irmãos Flávio Kloger e Marisa Wildner e demais familiares, consternados com o falecimento de Marité Kogler Schneider, ocorrido no dia 18 de maio, agradecem à funerária Flash, equipe médica do Hospital Bom Pastor, comunidade de linha São João, e de um modo especial a todos que colocaram seu nome em oração pela sua recuperação, as pessoas que enviaram flores e mensagens de carinho e conforto naquele momento difícil. Outros sim convidam para a missa que será celebrada hoje às 19 horas na Igreja Matriz São José de Augusto Pestana. Aos que comparecerem, a família antecipa agradecimentos e compartilha a mensagem. Mãe, é difícil descrever algo sobre você. Sempre foi uma grande esposa, mãe, avó, sempre pensando no bem dos demais, abrindo mão dos seus sonhos para ajudar os outros. O vírus foi mais forte que você. Sabemos que lutou bravamente para sair bem dessa, mas não deu. Agora nos resta levar adiante os seus ensinamentos, a sua humildade e tudo o que nos ensinou enquanto esteve presente com nós. A saudade aumenta a cada dia, mas com fé sabemos que do lado do Pai Maior você está e de lá irá continuar nos guiando. Convite para a missa em memória de Marité Kloger Schneider. Os familiares de Helena Kowaleski, consternados com seu falecimento, agradecem pelo carinho, dedicação e atenção dos médicos Dr. Carlos François, ao Dr. Marcos Boff, ao Dr. Dante Tomé,
aos médicos e atendentes do plantão do Hospital Unimed, às enfermeiras e técnicas de enfermagem do Hospital Unimed, à cuidadora Adriana, ao serviço de ambulância do SAMU e Unimed, à sobrinha Sônia, à amiga Zeni, às fisioterapeutas, ao Frei Robertson pelas palavras proferidas na cerimônia de despedida, ao grupo de canto da Igreja Matriz São Geraldo, a todos que enviaram coroas e flores, aos familiares, amigos e vizinhos, a todos um muito obrigado. Outros se convidam para a missa de sétimo dia, que será celebrada hoje, sábado, às 19 horas, na Igreja Matriz São Geraldo. Aos que comparecerem, a família antecipa agradecimentos e compartilha a mensagem. Viveste com fé um bom tempo, sempre confiante e agradecendo a Deus por mais um dia de existência. Cercada de amigas, eis que chegou o momento da partida. O caminho estava traçado e a hora marcada por aquele que permitiu que permanecestes por 94 anos, 7 meses e 11 dias aqui na Terra. Foram anos de trabalho, alegrias, festas e convívio com familiares e amigos. Em algum momento dizias: mas o que fiz para chegar a esta idade? Sentada em sua cadeira, rezando o terço, aos domingos, enquanto podia se locomover, participava da missa semanal. Deixou com saudades os filhos Ivone, Yolanda, Nair e Antenor, genros, netos e bisnetos. Estes agradecidos a Deus pela oportunidade do longo convívio com a mãe, sogra, avó e bisavó. Convite para a missa em memória de Helena Kowaleski. Agradecimento. Os familiares do sempre lembrado Luiz Constante Schumann, consternados com seu falecimento, manifestam gratidão aos que auxiliaram durante sua enfermidade e levaram palavras de conforto nos momentos difíceis. Agradecem ainda a atenção do médico Remir Brackmann e da equipe da ISF do Meio Rural de Ijuí, aos profissionais do CACOM, à ministra Maria de Fátima Bonfim, da paróquia São Geraldo, e à comunidade católica de Vila Chorão. Outro sim, a família informa que realizará terço em memória hoje, às 15 horas, no cemitério da linha 3 Norte, que, em caso de chuva, será cancelado e que será celebrada missa também hoje, às 19 horas, com transmissão via Facebook da paróquia São Geraldo. A família conforta-se com a seguinte mensagem: a partida do nosso tio Luiz deixa um vazio em nossos corações. Agora não repousará mais aos nossos olhos, mas em verdes pastagens, ao lado de águas tranquilas, namorada eterna do Senhor, nosso bom pastor, onde prevalece a paz. Mensagem de agradecimento em memória de Luiz Constante Schumann. Falecimento. Esposa Elvira Maria Fontoura da Cruz, filhos, genro, nora, neto e demais familiares, com pesar participam o falecimento de João Carlos Tomé da Cruz, aos 76 anos, ocorrido hoje, a 1h30, no Hospital Unimed. O corpo está sendo velado na Capela Nova da Funerária Lupatini, Avenida Getúlio Vargas. Hoje, às 16 horas, haverá celebração de encomendação e logo após sepultamento no Cemitério Jardim. Serviços fúnebres a cargo da Funerária Lupatini. Noticiamos o falecimento de João Carlos Tomé da Cruz. Aproveite a super liquidação do showroom de balcões para banheiros da Central da Construção. São lindos e funcionais balcões para banheiro com até 20% de desconto. Corra para aproveitar. Na Central da Construção, 17 anos realizando sonhos, edificando resultados. Avenida 21 de Abril, 1225. Telefone 3332-7586. Ijuí. Desde o princípio, a Seriluz buscou levar energia de qualidade. Isso sempre dependeu das forças de seus associados, gestores e colaboradores. Mais do que nunca, seus investimentos em redes e usinas mostram sua importância, permitindo que você siga investindo. Fique tranquilo. A Seriluz segue ao seu lado pensando na qualidade da sua energia. Pode confiar. Seriluz, energia para a vida.
Amigo produtor, a cooperativa Coafa de Ajuricaba anuncia super campanha de vendas em sementes de milho para a próxima safra de grãos e silagem. O produtor que efetivar pedido até o dia 28 de maio receberá até 10% de desconto. São sementes das empresas Limagran e Santa Helena, inclusive variedades com alta tolerância à cigarrinha. Cooperativa Coafa, visite a loja e confira, ao lado do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Ajuricaba. Fone Whats 997207125. Cuide do solo o ano inteiro e aumente a produtividade. Se você quer garantir balanço nutricional construindo um solo mais rico e preservado, use Sulfacal e Sulf Mais, suas fontes de cálcio e enxofre solúveis. Esses fertilizantes minerais são os melhores aliados para uma eficiente adubação de sistema e para a construção do perfil e fertilidade de solo. Você encontra Sulfacal e Sulf Mais na revenda ou cooperativa mais próxima. Sulfacal e Sulf Mais são produzidos pela Sulgesso, Maxisolo. E lembre-se, solo, nosso maior patrimônio. José Eduardo Matki, médico veterinário. Experiência e competência à sua disposição. Serviços, clínica, cirurgia, consultoria reprodutiva, consultoria nutricional. Presta atendimento a domicílio com plantão 24 horas. Basta ligar para o telefone 991680573 ou WhatsApp 99173-2280. José Eduardo Matki, médico veterinário. Trabalhando com dedicação, multiplicando conhecimentos. Augusto Pestana. As compras da casa. Confira as ofertas do supermercado Cujac e atacarejo Cujac, válidas para hoje. Açúcar Cristal Estrela 5 quilos, R$ 11,98. Arroz Blueville 5 quilos, tipo 1, R$ 17,65. Bombom Lacta Ouro Branco 1 quilo, R$ 25,49. Cerveja Amstel 473 ml latão, R$ 2,97. Cerveja Local 473 ml latão, R$ 1,14. Cerveja Patagônia 473 ml, latão Boêmia Pilsen 4,89, farinha de trigo Lorijuí 5 quilos 11,98, chocolate Lacta 90 gramas 3,68, detergente em pó Omo 1,6 quilos lavagem perfeita 14,99, vinho Sangue de Boi 750 ml 7,78. No Jardim Supermercado. Você já conhece a HD Store? Uma loja da HD Distribuidora. Somos referência e inovação no segmento, com soluções completas em higiene e limpeza, marcas de confiança e o cuidado que você merece. E para facilitar a sua vida, HD Store. Agora, a HD mais próxima de você. Avenida 21 de Abril, 430, Edifício Riverside. Whats 9165-5065. Produtor, vá até a Del Rosa Agricultura e Pecuária e confira a linha de fungicidas, inseticidas e fertilizantes. Ótimos preços à vista ou plano safra. Rações, farelos, sementes de trigo, aveia, azevém, cultivares de inverno, adubos e calcário com entrega na propriedade. Del Rosa, Avenida Coronel Dico 1231, telefone 3332-9939. Filial Máquinas, na BR-285, próximo à Antiga Balança. Farmácia Modelo, a farmácia do seu coração. Medicamentos genéricos com até 70% de desconto. Seda Shampoo de R$ 9,90 por R$ 6,99. Vitamina C 1 grama 10 comprimidos de R$ 16,90 por R$ 8,99. Guaco Xarope de R$ 9,90 por R$ 4,99. Close-up Creme Dental Triple de R$ 1,99 por R$ 1,49. Farmácia Modelo, agora conveniada com a Bergs e MaxiCard HCI. Autorizada a Farmácia Popular, Bairro Modelo, Ijuí. Atenção! As gotas prostáticas Prostfin auxiliam no combate das inflamações, dores e inchaços na próstata, sensações desagradáveis da bexiga cheia, queimação e dor ao urinar. Previna esses problemas e, consequentemente, melhore seu desempenho sexual. Mulheres também podem consumir gotas prostáticas, pois auxilia no controle da cistite. Já à venda nas melhores farmácias. Persistindo sintomas, o médico deverá ser consultado. Super Oba Oba, uma loja que encanta pela grande variedade. Linha completa de artigos para decoração, tanto no ambiente doméstico como para o seu local de trabalho. E pague com extrema facilidade no cartão de crédito. Super Oba Oba, em seu tradicional endereço, Ernesto Alves 51, Ijuí. 12 horas 20 minutos. Relax
e Munitron, Pedreira Paim e Bripave informam. É hora de boa notícia na Progresso. Nos momentos de ansiedade, podem surgir sintomas físicos como tremores, cansaço fácil, sensação de falta de ar, tristeza, coração acelerado, suor excessivo, mãos frias e suadas, boca seca, tontura, náuseas, diarreia, desconforto abdominal, ondas de calor, calafrios, formigamento, dificuldade para engolir, sensação de engasgo, dificuldade de concentração, inquietação e fadiga. Com Relax, os sinais de ansiedade desaparecem. Relax. Nas melhores farmácias. Garanta sua saúde com Imunitron, elaborado com os principais elementos que nutrem os agentes de defesa. Imunitron fortalece nosso organismo contra vírus, fungos e bactérias. Imunitron prepara nosso corpo para agir destruindo invasores que destroem células saudáveis, gerando doenças e infecções. Imunitron, nas melhores farmácias. 12 horas 22 minutos e a Administração Municipal de Bozano, por meio da Secretaria de Assistência Social e Gabinete da Primeira-Dama, começou nesta semana a campanha do agasalho de 2021. Com o slogan Doe Agasalho e Aqueça Seu Coração, a ação se estende até o dia 9 de junho e neste período as doações e arrecadações são recebidas em postos de arrecadação que estão, entre outros pontos, localizados na Prefeitura Municipal de Bozano, na Secretaria Municipal de Saúde e na Secretaria de Educação, Cultura, Desporto e Turismo. Para serviços de pavimentação asfáltica, a região pode contar com a Bripav, uma empresa genuinamente juiense, vocacionada para inovação e tecnologia, incluindo-se entre as maiores desse segmento do mercado. Atende em qualquer escala. Está sempre pronta para atender quando a obra mais precisa. Falou asfalto, lembrou Bripav. Serviços de pavimentação, evoluindo com a região. BR-285, quilômetro 460, telefone 33 32 98 88 Ijuí. Pedreira Paim, destaque no mercado pelo profissionalismo e dinamismo. Uma história de dedicação liderada em família, sempre no ramo de pedras de todas as bitolas e ampla frota de veículos para dar agilidade e qualidade à sua obra. Os produtos e serviços da Pedreira Paim são vistos em várias obras da região e estado afora. Pedreira Paim, BR-285, quilômetro 460, telefone 3332-9888, Ijuí. Boa notícia na Progresso. Oferecimento Relax, Imunitron, Pedreira Paim e Bripave. 12 horas 24 minutos. Atualidades Sherman. Ai, que cozinha linda! Que tudo! Ah, é que a minha dona me deu um up. Foi na Sherman, me comprou uma coifa nova. Uma cuba linda. E fiquei maravilhosa. Na Sherman? Então não vou perder tempo. Vou correndo agora mesmo pra lá. Sua cozinha nova, com produtos Tramontina, é na Sherman. Na 13 de maio, em Getúlio Vargas, em Ijuí. 12 horas 25 minutos, temperatura em 16 graus. A partir de agora, atualidade Sherman, produção e apresentação Sabrina Bertolo, trabalhos técnicos Andrigo Zambonato. E a partir de agora, você vai saber, com aumentos de casos da Covid-19, fiscalização intensifica os trabalhos em Ijuí. Municípios da região serão contemplados em breve com georreferenciamento, que ocorre em 44 assentamentos do Rio Grande do Sul. Na região, frentes parlamentares reúnem esforços para que Universidade Federal de Santa Maria e instituições chinesas apoiem Hospital Regional de Palmeira das Missões. É a partir de agora, no Atualidades Sherman. Torneira que não para de pingar.
chuveiro que não esquenta e com meia dúzia de pingos? Ah, isso eu não quero! Vou correndo agora aproveitar a promoção. Troca de chuveiros e torneiras elétricas da Shirman. Vai você também. Leve o seu chuveiro e a sua torneira elétrica e ganhe 15% de desconto na compra de uma nova. E dê adeus aos pinga-pingas da sua casa. Shirman, em dois endereços, na 13 de maio e na Getúlio Vargas, em Ijuí. 12h26, hoje sábado, 22 de maio, e o Atualidades começa falando sobre saúde e a situação com a Covid na região. Ontem, a Coordenadoria de Saúde, com sede em Ijuí, registrou mais 182 casos, com um acumulado de 24.309. Em Ijuí, são 42 novos infectados, num total de 9.437. Porém, 8.907 pessoas já estão recuperadas. Também houve mais 110 casos suspeitos. Ainda destaque para mais 9 casos em Augusto Pestana, 10 em Campo Novo, 11 em Catuípe, 10 em Criciúmal, 19 em Joia, 43 em Panambi e 14 em Santo Augusto. Nesta semana, Ijuí, além de Cachoeira do Sul, Cruz Alta, Passo Fundo e Santo Ângelo apresentaram os piores indicadores de controle da Covid-19 e foram alertadas pelo governo do Rio Grande do Sul. A informação foi divulgada pelo Palácio Piratini no primeiro relatório do novo sistema 3As de monitoramento, que está em vigor desde o último domingo, em substituição ao distanciamento controlado. As regiões tinham até o meio-dia da última quinta-feira para enviar ao Estado um novo plano de controle da disseminação do coronavírus. Em entrevista à Rádio Progresso, o coordenador da Vigilância em Saúde do município de Ijuí, Ortiz Júnior, disse que, a exemplo de como ocorreu no último final de semana, a fiscalização vai atuar no município neste sábado e domingo. Estamos monitorando, né? A intensificada ela é necessária, e aí a gente faz com que as quadras sejam fiscalizadas, as ações sejam fiscalizadas, e nós vamos pontuando as questões que vão ocorrendo para que nós tenhamos um olhar de vigilante, e não estando aquilo de acordo, né, se organiza a documentação e verifica então se esse estabelecimento ele vai ser notificado, se vai ser auto de infração, se vai abrir um processo sanitário, e de forma concomitante a esse fator, né, estando não ajustado e entendendo a brigada que isso é um fator negativo, ela também pode exercer um termo circunstanciado, não só para o dono do estabelecimento, para as pessoas que também estejam lá, e isso então entra numa questão criminal, como está colocado hoje a nível de decreto, e faz com que hajam essas ações. Mas sim, né, estamos organizando e sempre preparando e observando a movimentação da cidade e faz com que isso, então, nós tenhamos aí um campo maior de atuação. Além disso, nesta semana, o Executivo de Ijuí, através da Coordenadoria de Vigilância em Saúde, divulgou protocolos específicos que devem ser seguidos por professores e alunos quando estes apresentarem sintomas gripais ou testarem positivo para a Covid. As determinações vêm do Estado e o cumprimento das medidas serão fiscalizadas pelo município. Na última semana, alguns professores relataram à reportagem da Rádio Progresso a preocupação quanto ao comportamento dos alunos, já que a maioria parece obedecer às regras de segurança sobre a Covid apenas dentro da sala de aula e do pátio da escola, sendo que ao sair, deixam de lado cuidados básicos. O coordenador da Vigilância em Saúde lembra da importância de manter os protocolos. Nós temos que pensar que estamos tendo um protocolo muito rígido dentro da escola e nós temos que também um papel dos pais, e gostaríamos que isso fosse sempre enfatizado à criança, por mais difícil que seja, que estar, né, ambiente externo da escola, esperando os pais ou aguardando ou se dirigindo aonde é o veículo que vai fazer a condução para casa, independente de qual seja, né, que essas crianças continuem tendo, né, um protocolo, que elas não tenham contato, que elas não se não tenham aquela euforia de estar fora da escola e que aí então é possível que aconteçam abraços, que aconteçam contatos. Se nós temos todo um protocolo dentro da escola,
né, que ele siga até a casa, né, porque a partir dessas ações que nós vamos, então, sim, fazer com que todas essas normas sejam efetivadas e haja a saúde de todos. 12 horas 31 minutos, este é o Atualidades no oferecimento de Shirman. Em Ijuí tem o Shirman Home Center e o Shirman Pro. Telefone 3332-0700. E o prefeito de Santo Ângelo, Jaques Barbosa, assinou ontem à tarde o decreto municipal número 4017 de 2021, que reitera a situação de calamidade pública em saúde, determina ações urgentes de medidas sanitárias e impõe limites de horário para funcionamento das atividades comerciais, recomendando que a população fique em casa entre as 14 horas de hoje até as 5 horas de segunda-feira, em função do agravamento da pandemia em Santo Ângelo. Entre ontem à noite e a madrugada deste sábado, o município de Santo Ângelo registrou mais 4 óbitos causados pela Covid na rede hospitalar local, elevando para 198 as mortes provocadas pela doença desde o início da pandemia e a 37ª em apenas 22 dias do mês de maio. O avanço na circulação do coronavírus em toda a região, com alta incidência de casos, também motivou as medidas mais restritivas. Elas foram adotadas em conjunto pelo Colegiado de Prefeitos da Associação dos Municípios das Missões, a partir de uma série de reuniões no decorrer da semana, quando o governo do estado emitiu então este alerta sobre a situação da macro-região missioneira. Pela primeira vez, a região das Missões vai adotar em conjunto essas medidas que restringem o comércio não essencial entre as 14 horas de hoje e as 5 horas de segunda-feira. Conforme a decisão, então, hoje os serviços considerados essenciais, como mercados, supermercados, farmácias, laboratórios de análises clínicas e postos de combustíveis, poderão permanecer abertos até as 18 horas, depois deste horário somente em regime de plantão, com teleentrega ou presencial, sem acesso de clientes, salvo em postos de combustíveis. As lojas de conveniência também deverão permanecer fechadas. E o Hospital Unimed Noroeste RS completa amanhã, dia 23, 16 anos de história. Desde a sua inauguração em 2005, a instituição atua com altos padrões de excelência, priorizando a segurança de pacientes e profissionais de saúde. Diferenciais na atenção a beneficiários Unimed e demais clientes ficaram ainda mais evidentes neste momento de pandemia, que vem exigindo elevado preparo das equipes assistenciais, qualificação tecnológica e estrutura física moderna com capacidade de ajustes regulares. O Hospital Unimed Noroeste RS possui certificação pela Organização Nacional de Acreditação, sendo a única instituição com este reconhecimento nas regiões Noroeste, Celeiro e Médio Alto Uruguai. 12h34, nosso assunto continua sendo saúde, porque na região, frentes parlamentares reúnem esforços para que a Universidade Federal de Santa Maria e instituições chinesas apoiem o Hospital Regional de Palmeira das Missões. Mais informações com o Jonas Vieira. Está em análise a possibilidade da Universidade Federal de Santa Maria assumir a gestão do Hospital Público Regional de Palmeira das Missões, bem como de transformar num hospital-escola para a formação de profissionais de saúde. O tema foi tratado nesta semana durante a reunião. O presidente das Frentes Parlamentares Brasil-China e em defesa do Hospital Público Regional de Palmeira das Missões, deputado estadual Jefferson Fernandes, sublinhou a boa relação da UFSM com instituições chinesas ligadas à saúde, educação e cultura. Há também a intenção de aplicar a medicina tradicional chinesa na Casa de Saúde. O reitor da UFSM, Paulo Afonso Burman, disse que há interesse em apoiar a transformação do Hospital de Palmeira das Missões em hospital-escola, mas orientou pela busca de apoio, inclusive para a implantação de um curso de medicina no município ligado ao hospital. O prazo para a conclusão da construção do Hospital de Palmeira termina amanhã, porém, apenas 42% da obra está finalizada e há aditamento para que o restante seja encerrado em 14 meses. Existem 21 milhões de reais em caixa e ocorreu pedido de mais 30 milhões ao Ministério da Saúde.
E aqui em Ijuí, o Hospital Bom Pastor segue na luta por credenciamento para novas especialidades. Mais informações com Luciano Belinazzo. O Hospital Bom Pastor de Ijuí busca, junto à Secretaria Estadual de Saúde, o credenciamento pelo SUS para oferecer o tratamento completo em oftalmologia e traumatologia. As duas especialidades são carentes de atendimento pelo Sistema Público de Saúde em Ijuí. Devido a isso, os pacientes que necessitam deste atendimento precisam se deslocar até Tenente Portela, no caso da oftalmologia, e Cruz Alta ou Passo Fundo na traumatologia. Em entrevista à Rádio Progresso, nesta semana, a diretora executiva do Hospital Bom Pastor de Ijuí, Rosane Schiavo, disse que a estrutura está completa, apenas aguardando o credenciamento para atendimentos via SUS. Rosane acredita que falta pressão política regional para que o credenciamento aconteça. E realmente, a questão da oftalmologia e da traumatologia, eu entendo que está faltando força política regional para haver o credenciamento dessas duas especialidades. A parte do Bom Pastor, o nosso dever de casa foi feito, nós estamos instalados uma estrutura totalmente equipada, uma estrutura física adequada a todas as normas, equipamentos de ponta, profissionais preparados, e o Estado ainda não credenciou. Eu entendo que realmente as forças ativas políticas da região precisam se mobilizar, porque a parte documental, a parte de credenciamento, a parte das instâncias locais, que é o Conselho Municipal de Saúde, a Câmara Técnica, uhum, a CIR, todas deram um parecer favorável a essas duas especialidades. Porém, ainda está em análise, ainda está tramitando junto à Secretaria Estadual de Saúde. Entendo, então, que precisa de mobilização, de força política para esse projeto sair do papel e se tornar uma realidade. Na última sessão da Câmara Municipal de Vereadores de Ijuí, o presidente do Parlamento, Jorge Amaral de Oliveira, do Progressistas, apresentou uma moção de apoio à luta do hospital e disse que o movimento político tem que se intensificar para que essas especialidades sejam credenciadas ao Bom Pastor de Ijuí. E o cenário de pandemia continua preocupando o Estado, porque a lotação de leitos clínicos no Rio Grande do Sul subiu 23% em menos de 2 semanas. E quem conta mais detalhes para a gente sobre isso é a Fran Martins. Há 13 dias, a queda no número de pacientes internados em leitos clínicos no Rio Grande do Sul por Covid-19 foi interrompida. Após chegar ao menor patamar para esse setor em 75 dias, o número subiu e fechou nesta sexta-feira com uma elevada de 23,45%. O percentual representa, nesse período, 449 pessoas a mais nos leitos destinados a casos de baixa e média complexidade. No dia 8 deste mês, o setor tinha 1.915 internações, seu menor patamar desde o dia 22 de fevereiro. A queda na quantidade de doentes era verificada desde o dia 12 de março, quando alcançou o pico de 5.400 doentes hospitalizados. Em uma semana, o número de doentes nesses leitos com confirmação ou suspeita de Covid subiu em 20 para 21 áreas do estado. O fato vem elevando o temor entre especialistas em saúde de que ocorra um novo ciclo de crescimento generalizado da doença. O número de internações em unidades de terapia intensiva, as UTIs, também fechou a semana em elevado na comparação com a segunda-feira. Nesta sexta-feira, ontem, o painel de monitoramento da Secretaria Estadual de Saúde apontou 1.637 pessoas em atendimento. São 63 pessoas a mais em 5 dias, um crescimento de 4%. Em relação ao sábado passado, quando as UTIs gaúchas tiveram sua menor lotação em 76 dias, atendendo 1.564 internados, esta sexta-feira aponta 73 pacientes a mais. Desde o dia 15, o número de pacientes começou a se elevar entre oscilações para mais ou para menos, não se afastando do patamar de 1.600 doentes em UTIs. A ocupação geral das UTIs, que envolve outras moléstias, é de 80,2%. Eram, até a noite de ontem, 2.735 pacientes em 3.412 leitos. 8 das 21 regiões Covid do Rio Grande do Sul seguiam ontem com lotação a
acima dos 100% em UTIs nas redes privadas ou públicas. São elas Palmeira das Missões, Passo Fundo, Novo Hamburgo, Uruguaiana, Santa Cruz do Sul, Canoas, Cachoeira do Sul e Pelotas. 12 horas 40 minutos e na previsão do tempo, os próximos dias devem ser de céu encoberto e temperaturas que variam entre 7 e 15 graus em Ijuí. Para hoje, há apenas 10% neste momento de possibilidade de chuva, mesma condição indicada para amanhã, que deve registrar temperatura mínima de 7 graus e máxima de 15 graus. A segunda-feira começa com tempo nublado e deve registrar maior diminuição na temperatura, já que a semana começa com mínima de 4 graus. A previsão do tempo tem um oferecimento da cerealista Seriema, Carnelute, Máquinas Agrícolas e Viação Ouro e Prata. E nos destaques nacionais, sofrendo com a falta de insumos para vacinas, o Brasil tem 23,2% dos grupos prioritários totalmente imunizados contra a Covid, 4 meses desde o início da campanha. Dos 78.284.044 brasileiros neste grupo, pouco mais de 18 milhões receberam as duas doses da vacina, segundo dados do Ministério da Saúde coletados até ontem. Entre estes grupos, os trabalhadores da saúde estão entre os que mais foram imunizados, totalizando pouco mais de 4 milhões com a segunda dose já aplicada. E além da Covid-19, as notificações pela chamada Síndrome Respiratória Aguda Grave aumentaram conforme o Boletim Observatório Covid, divulgado ontem pela Fundação Oswaldo Cruz, a Fiocruz. Os casos da síndrome são responsáveis por incidências graves da doença respiratória que podem demandar hospitalizações ou levar a óbito. São atualmente em grande parte devido a infecções por SARS-CoV-2. Conforme o boletim, outro dado que preocupa é que pela primeira vez no Brasil, a mediana da idade de internações em unidades de terapia intensiva, as UTIs, de todo o país, ficou abaixo de 60 anos. O ano de 2021 vem a cada semana apresentando rejuvenescimento da pandemia, segundo advertem os pesquisadores. 12 horas 43 minutos, agora o assunto é agricultura, porque o município de Joia será um dos contemplados com o georreferenciamento que começa no próximo mês e será desenvolvido em 44 assentamentos do Rio Grande do Sul. Quem traz mais informações é o Carlos Alberto Castro. O Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária pretende iniciar na primeira quinzena do mês que vem o georreferenciamento em 44 assentamentos do Rio Grande do Sul, para após emitir o título definitivo de posse das áreas para os assentados. O chefe da Divisão de Governança Fundiária do INCRA no Estado, Jefferson Figueiró Araújo, ressalta que o trabalho vai acontecer em cerca de 1.600 lotes. Na região, o georreferenciamento vai ocorrer em assentamentos de Joia, Bossoroca, Giruá, São Luís Gonzaga, Júlio de Castilhos e Tupanciretã. A ideia é que até meados de 2022, esses agricultores estejam com a titulação das áreas em mãos. No momento, possuem apenas a cessão de uso concedida pelo governo federal. Amanhã, Jefferson Araújo e o novo superintendente do INCRA no estado, Gilmar Titbel, falarão mais sobre o assunto no programa Progresso Rural da RPI. 12 horas 44 minutos e as obras no Centro de Esportes e Lazer no bairro Luiz Folhato, em Ijuí, estão em fase final. As informações são do secretário de Cultura, Esporte e Lazer, Noel Torcato. O Centro de Esportes e Lazer conta com campo de futebol, pista de caminhada, pracinha para as crianças, academia ao ar livre e quiosque, onde as pessoas poderão ocupar para desfrutar de toda a nova infraestrutura do bairro. Segundo o secretário, este trabalho vai modificar a visão do local. No total, foram destinados quase 500 mil para a conclusão do projeto. E a Prefeitura de Ijuí divulgou nesta semana que o carnê do IPTU 2021 com novos vencimentos será enviado pelos Correios a partir do mês de julho para os contribuintes que possuem o endereço de correspondência.
Já os contribuintes que possuem parcelamento devem retirar novas guias no balcão de atendimento ou também através do site do município. 12h45, temperatura no centro de Ijuí em 16 graus. Agora a gente confere a programação religiosa. Comunidade Evangélica de Ijuí, Igreja do Relógio, hoje culto às 19h30 no Núcleo Betânia, no bairro Penha. Amanhã, dia 23, não haverá culto no centro devido ao Dia da Igreja. O culto será online transmitido pelo canal no YouTube do Sino do Planalto Rio Grandense. Paróquia Nossa Senhora da Natividade, hoje, 19h, na Capela São Francisco de Assis, do bairro Burtet, ordenação diaconal e na Matriz, missa. Amanhã, 8h30, na Matriz, missa e primeira Eucaristia. 10h, na Capela Sagrado Coração de Jesus, do bairro Mundstock, missa e primeira Eucaristia. 19h, na Matriz, também missa e primeira Eucaristia, transmissão pelas redes sociais. Segunda-feira, 18h30, na Matriz, encontro da Renovação Carismática Católica. Quinta-feira, 19h, na Matriz, missa e novena das Mãos Ensanguentadas de Jesus. Sexta-feira, 16h, na Matriz, missa em honra ao Sagrado Coração de Jesus e bênção da saúde. Próximo sábado, 8h30 e 10h, na Matriz, batizados. 12h47, agora as informações da Segurança Pública com Leonardo Carlini. Dois homens foram presos na madrugada de hoje em Ijuí. A primeira ação da Força Tática da Brigada Militar ocorreu no bairro das Chácaras após denúncia de que um indivíduo pertencente a uma organização criminosa recolhia dinheiro do tráfico de drogas e também de extorsão numa casa noturna. Os policiais foram até o local e abordaram o suspeito, que foi identificado como um homem de 31 anos, natural de Ijuí, com antecedentes criminais por tráfico de drogas. O suspeito resistiu à abordagem inicial e tentou fugir do local a pé, abandonando um veículo Prisma, sendo necessário uso moderado da força para contê-lo. Durante a busca pessoal, foi localizado com o suspeito o valor de R$ 1.206 em dinheiro e no interior do automóvel localizadas 9 buchas de cocaína. Além disso, em diligências na casa de uma das companheiras do acusado, foram apreendidos mais R$ 1.305 e na casa de outra companheira foram localizados 14 pinos de cocaína e um tablete de maconha. O preso foi encaminhado à delegacia de polícia e, na sequência, foi liberado. Também na madrugada de hoje, após diversas denúncias de perturbação do sossego, nas imediações da Avenida 21 de Abril, próximo do condomínio da Pedreira, no bairro Pindorama, os policiais se deslocaram e abordaram um jovem no pátio do referido condomínio. Ele foi identificado como um homem de 24 anos, natural de Palmeira das Missões. O indivíduo resistiu à abordagem policial. Durante a busca pessoal, foram localizados com ele um revólver calibre 38, 6 cartuchos, uma pedra de crack, uma porção de cocaína e dinheiro. Ele foi encaminhado à delegacia de polícia, onde foi feito o registro pelo porte legal de arma de fogo de uso permitido. Na sequência, foi liberado. Após ter uma motocicleta furtada, uma ijuiense foi vítima de um golpe. Ocorre que a mulher divulgou nas redes sociais o seu número de telefone a fim de obter informações que pudessem localizar o veículo. Logo após a imagem estar em grupos de WhatsApp, ela recebeu uma ligação que sua motocicleta estava penhorada numa boca de fumo e que para recuperá-la teria que depositar R$ 1.300 em dinheiro. Ela pediu a um amigo que fizesse uma transferência via Pix no valor de R$ 700. E após marcar um encontro no posto do Alvorada, a mulher foi orientada a não desligar o telefone e se encontrou com um golpista para fazer o restante do pagamento no valor de R$ 600. Esta mulher, que pede para não ser identificada, comenta sobre o fato. E eu peço exemplo meu, pessoal. Eu sei que não é fácil, no momento a gente se apavora, a gente quer recuperar as coisas, né? Mas eu peço, por exemplo, meu aqui, que aconteceu comigo, não caiam nisso daí, não vão atrás, não entrem na ilusão, pelo amor de Deus, que vão devolver alguma coisa para vocês. Eles não vão devolver, eles só querem o dinheiro de vocês, não adianta, sabe?
correr e depositar o que tu tem. Eu sei, no momento tu entra na ilusão, tu quer recuperar, mas não é, gente. Eu peço encarecidamente a cada um de vocês, não caia nesse golpe. Porque tá cheio de gente que quer fazer mal para as pessoas. E na manhã de hoje, um acidente na RS-210, no município de São Martinho, deixou uma vítima fatal. As informações, ainda preliminares, dão conta de que um veículo Ford Focus, emplacado em Porto Xavier, trafegava no sentido São Martinho-Boa Vista-do Buricá, quando, por motivos ainda desconhecidos, o condutor perdeu o controle da direção, saiu da pista, colidiu em árvores e capotou. A Polícia Rodoviária Estadual atende este acidente. Motorista e único ocupante do veículo veio a óbito no local. Sua identidade ainda não foi revelada. 12 horas e 51 minutos, vem aí o serviço de interesse público. Ai, que cozinha linda! Que tudo! Ah, é que a minha dona me deu um up! Foi na Sherman, me comprou uma coifa nova! Uma cuba linda! E fiquei maravilhosa! Mas, Sherman, então não vou perder tempo. Vou correndo agora mesmo pra lá. Sua cozinha nova, com produtos Tramontina, é na Sherman. Na 13 de maio, em Getúlio Vargas, em Ijuí. Progresso. Serviço de interesse público. A Cooperativa Regional de Energia e Desenvolvimento Ijuí Limitada Seriluz informa aos seus associados os seguintes desligamentos programados para manutenção preventiva da rede. Em Ijuí, nas linhas 5 e 6 Leste e no Parque Havaí, ainda em partes das linhas 7 e 8 Leste, na terça-feira, das 9 às 12 horas. Em Ijuí, no bairro Universitário, nas ruas do Comércio, Germano Guilherme Brett Schneider e em partes da Rua do Bosque, na terça-feira, das 13h40 às 17h45. Em Ijuí, em partes de Rincão dos Brise e de Alto da União, na quarta-feira, das 11h30 às 17h30. Em Augusto Pestana e em partes dos municípios de Coronel Barros e Eugênio de Castro, em Marmeleiro, Rincão Comprido, Linha Progresso e Rondinha, e ainda em partes de Rincão dos Ferreira, Bom Princípio, Fundo Alegre, Ijuizinho, Rincão dos Pampas, Rincão dos Dirques, Fundo Alegre e Linha São João, na quarta-feira, das 13h30 às 17h45. O Departamento Técnico da Seriluz solicita que, por medida de segurança, a rede seja considerada energizada no decorrer do período, pois o retorno da energia poderá ser antecipado. Os serviços somente serão realizados se as condições climáticas permitirem. As informações sobre a Seriluz podem ser acompanhadas todo domingo na Rádio Progresso, no informativo Seriluz, Além da Energia, agora às 8 horas. Seriluz, energia para a vida. Cada dia que passa. Progresso na grande final do Campeonato Gaúcho 2021. Neste domingo, a bola vai rolar na Arena para Grêmio e Internacional. A segunda parte da grande decisão. Os 90 minutos finais para definir o campeão gaúcho. A vantagem é tricolor, que precisa apenas de empate. Clássico Grenal na grande final do Campeonato Gaúcho 2021. Você na arquibancada de casa, em estilo 92.1 FM. Oferecimento. Erva mate douradinha, tradicional, nativa ou embalada a vácuo, chimarrão é com douradinha, retífica Repner, ano após ano, competência como ninguém em retífica e peças, medianeira transporte, ande de ônibus, é prático, é seguro, o Tonelli terraplenagem encara qualquer serviço, destoque, açudes, aberturas, encascalhamento de estradas, inova assistência técnica, conserto de eletrodomésticos, instalação de
coifas, máquinas de lavar e cooktop. Rua 3 de Maio, 725. Telefone 3332-5434 e 99148-3309. Central da Construção, Roçadeira Existiu, com pagamento direto para 20 de junho ou 5 vezes pelo preço à vista no cartão. Bripave, serviços de pavimentação, inovação e modernidade. Atende em qualquer escala. Falou asfalto, lembrou? Bripave. Posto 15. Produtos e serviços padrão Shell de qualidade. RS155 quilômetro 2. E Perconte, escritório contábil, gerando soluções para o dia a dia de empresários de toda a região. Progresso FM 92.1, agora 90 minutos finais da grande decisão do Campeonato Gaúcho 2021. Domingo, 16 horas na Arena, Clássico Grenal 432. Progresso, informação com emoção, é o nosso gol de placa. Senhor produtor, a BBS Pasto Sul Alimentos e Sementes disponibilizam para venda as variedades das seguintes cultivares: aveia branca, aveia preta, azevém, ervilhaca, nabo, pensacola, mucunas, crotalárias, trigo mourisco, trevo branco e vermelho, cornichão e demais sementes para a estação. A Pasto Sul traz para seus clientes uma novidade: análise de grãos, bem como beneficiamento de sua produção. Confira RS155 quilômetro 2, telefone 3332-8020, Watts 99947-8020. 12 horas 57 minutos. No mundo da bola. Cada dia que passa, as portas e janelas de alumínio são mais utilizadas. E com isso, surgem novas tecnologias para aprimorá-las e torná-las cada vez mais adaptadas ao seu gosto. Na Incobox são tantas possibilidades de cores, acabamentos, estilos, que se torna fácil encontrar modelos lindos de acordo com a sua obra. E todas essas possibilidades estão bem ao seu alcance, com um preço acessível. Incobox, 44 anos, transformando sonhos em realidade. Avenida Getúlio Vargas, 68. Telefone 3332-7840. 12 horas 58 minutos. Vem aí Leandro Eck e as principais informações do esporte. O Bayern de Munique venceu o Augsburg por 5-2 nesse sábado em jogo válido pela última rodada do campeonato alemão. O Bayern já garantiu o título com rodadas de antecedência e a partida assinalou a despedida de jogadores como Jerome Boateng, Davi Alaba, Javi Martínez e o técnico Hansi Flick do clube. A última rodada do Campeonato Espanhol vai ser disputada nesse final de semana. A definição do título ocorre hoje, com o Atlético de Madrid e Real Madrid ainda com chances de levantar a taça. O Atlético de Madrid está na liderança da La Liga e depende apenas de si para conquistar o título. Os colchoneros precisam vencer o Vadiador de ir fora de casa. Já o Real Madrid torce por tropeço do rival. Além disso, os merengues têm a necessidade da vitória sobre o Villarreal no Alfredo Di Stéfano. Corinthians e Diego Aguirre esperam concluir as negociações neste sábado. Após uma conversa do presidente Duílio Monteiro Alves com Aguirre, por meio de uma videoconferência, a situação avançou e alguns detalhes foram resolvidos com o empresário do treinador durante a noite passada. Após empatar em 1-1 no primeiro jogo da final, Flamengo e Fluminense voltam a se enfrentar nesse sábado com situação em aberto. A segunda partida da decisão será às 21h05 de Brasília. A atual campeão em busca do hexatri, o Flamengo chega ao duelo decisivo após garantir a classificação às oitavas de final da Libertadores na última quarta-feira. O Fluminense, por outro lado, perdeu para o Junior Barranquilla no terça-feira e interrompeu a série de 11 jogos de invencibilidade e não conseguiu carimbar a vaga ao mata-mata da Libertadores.
Douglas Costa e Tyson vão ser espectadores de camarote do confronto derradeiro da final do Campeonato Gaúcho, que ocorre amanhã às 16 horas na Arena Tricolor, com cobertura da equipe dos titulares do esporte. O primeiro foi anunciado oficialmente ontem como o grande reforço gremista da temporada. O segundo não está inscrito na competição, em que o Grêmio depende somente de um empate para conquistar o tetracampeonato gaúcho, em razão da vitória obtida no primeiro confronto no Beira-Rio. Mais uma vez, o mistério também entra em campo, pois os dois adversários não revelam as prováveis formações para o princípio do clássico. Pelo lado colorado, a tendência de manutenção da equipe que começou o confronto contra o Olímpia, com mudanças em todos os setores, como na defesa, onde Lucas Ribeiro ganhou a vaga do apulpado Zé Gabriel. E já o treinador gremista Thiago Nunes deve promover o retorno do volante Thiago Santos, que não participou do primeiro embate em razão de fadiga muscular. Agora 13 horas 1 minuto, na sequência vem o segmento de opinião com Kleber Grabowska e depois Leandro Eck retorna, dessa vez com os campeões da simpatia. Eu volto no programa do município de Coronel Barros a partir das 17 horas e 40 minutos. Boa tarde. Papo de Bola com Kleber Grabowska.